Oi, gente. Meu nome é Tânia Mara. Sou ex-aluna do Instituto, formada em 2017, e vim aqui dar umas dicas para que vocês possam escolher o vestibular do Instituto para fazer esse ano. Uma das diferenças que eu gostei bastante ao ingressar na faculdade foi exatamente a proximidade que ela traz com os funcionários. Tá, não entendi, como assim? É uma instituição que faz você se sentir integrado, parte daquilo tudo. Não apenas mais um aluno, mas assim você se sente realmente parte da instituição. E isso você carrega assim para o resto da vida. E não só fazer o vestibular do Instituto, mas também escolher língua portuguesa. Qual a diferença que esse curso oferece das outras instituições? É que você realmente está em contato com a língua desde quando você entra, desde o primeiro semestre. Então é desde o primeiro semestre que você está realmente integrado com a língua. Não só aprendendo gramática, né, que isso a gente também vai aprender ao longo do curso, mas produção textual. Convido vocês para, talvez, se ficou alguma dúvida, venha aqui na instituição, venha conhecer nosso espaço, venha conhecer nossos professores, né, talvez tirar dúvida. Se inscreva no vestibular e entenda na prática tudo que eu estou falando.